Of the season as Barcelona comes to town, resurgent behind and under Roberto Soldado, Granada has found a way to hit. Lionel Messi looking good, but it's the little kid Pedri, pretty much from out of nowhere in Las Palmas. He looks very grounded as well. There's no bizarre. The Nazaris are a good side, and his goalkeeper is the guard man, but he's got some heart. As they have scratched Araujo and Samuel Umtiti step, regardless the way that they played. Looking Granada, and as I said in the preview, confidence. De Jong maybe a little overconfident. Cleared away, Puertas with the shot, and Ter Stegen to the spot, headed high in the air. I'm not sure that Griezmann back to battle his compatriot, sliding over out the inside, cuts to the box, but it gets away. Umtiti edge of the area, Umtiti with a body on the back of Puertas. He's doing it because he's out of contract, looking for a little bit of a. You think he's playing? Aqui, vamos só dar uma aliviada. Jogo bom nesse em cima, gira, espera o melhor momento para a bola dentro da área. O rico de chance do Barcelona pintou para fazer o desvio. A preferência mais no meio, Busquets, a devolução na área para fazer. Gol! Mas não vale. E aí, Griezmann? O que aconteceu? Tá perguntando o Griezmann. O árbitro vai conversar com o assistente. Vamos rever. Griezmann por ali, ele tá voltando. Acompanhar esse ataque aqui com o Matiz. Tentou o cruzamento. Jogou bom nesse primeiro tempo, lá para dentro da área. Ter Stegen subiu. O Frank De Jong, Dembélé, vai para cima, Dembélé, disparou! A bola passou do lado esquerdo, tomando vento com perigo, disparou pro gol, Ter Stegen acompanhou, vai para Ivo. Chegada pelo meio, tapa de primeira, encostava lá. Olha como aparece espaço. Dembélé, cruzou. Olha o Dembélé, carregou na área, insiste na jogada ali com o Neva. A marcação em cima, ele consegue, tenta empatar. Soldado recebeu, disparou, ela passou na frente do gol. Chegada com o Neva, ele passou, aqui o Matiz tenta do Barcelona. E também vê por que Filipão não deu certo, tá tudo bem com ele. É jovem. A 27 minutos, só duas faltas cometidas pelo cima. Dembélé ganhou uma área, ameaçou, tentou, tá bom, é para fazer. Ter Stegen faz a defesa, sensacional. Fazer o cruzamento, levantamento, Dembélé, a bola passou, vai para cima, Griezmann, Messi vai bater. Messi! 35 minutos no primeiro tempo. Ali não tem chance pro goleiro. Ali é dominou de lado. Ele pro Deste de primeira. Dembélé! Gols na liga. Messi, pé esquerdo. Barcelona de Messi! 42 minutos na bola parada! Perfeito, Lionel Messi!